Olá pessoal, tudo bem com vocês pessoal? Estamos aqui com um videozinho rapidinho, né Sil? Sim, máximo uma hora aí, mais ou menos. Nessa tarde chuvosa, pessoal, ó, só para atualizar vocês do tempo aqui em Tramandaí. Olha como tá o tempo, ó. E era chuva agora há pouco, agora que diminuiu, pessoal. Diferença de ontem para hoje. Diferença de ontem para hoje, que a gente soltou um videozinho, né? De ontem para hoje, pessoal. Eu só tô com pressa para fugir da chuva. Tá bem nublado, bem fechado assim. E tava bem grossa a chuva, agora que deu uma diminuída. A gente vai dar um pulinho ali no mar, né? No mar para mostrar para vocês lá como é que tá. Olha, sinceramente, eu não sei como que a nossa saúde aguenta, mesmo esse clima daqui. É, veio até, tem um aviso de alerta ali, né, no aplicativo que eu tenho, risco à saúde, que vai cair 5 graus, daí corre risco à saúde, tá assim, eles falaram, sabe, colocaram assim. Nem hoje, mas eu tava de camisetinha ali trabalhando até agora vai ser 4 horas, né? É, vai ser 4 horas. Até umas 3 horas da tarde, de camisetinha trabalhando. Solaço, pessoal, quente. Quase 3 horas fechou e começou a chuva, tá? Tá bem forte. Aquela avenida que estava vindo é João de Magalhães, né? Que o pessoal pede. É. E aqui é a continuação, hein? Só atravessou ali a rótula e veio. Eu acho que aqui também é João de Magalhães. Acho que é. A gente passou por aqui por ontem até e a gente falou que aqui é o... É, né? Então, só pra confirmar, aqui é a rua, aquela que eu falei pra vocês, que é a terminal turístico, né, pessoal? As casinhas todas. Ah, o pessoal tá se molhando ali. Tá bem forte. Mas é bom caminhar na chuva assim também, né? É bom. Eu acho que o pior mesmo, pega mais, é o frio, né? A questão da chuva, né? Da chuva. É que tá caindo a temperatura, pessoal, não é só a chuva em si, o vento já tá gelado. Aí já é complicado pra saúde também, né? Então tá, pessoal, pra quem não me conhece, né? Meu nome é Sandra, eu sou do canal Sandra Bandeira, Família e Natureza. Estamos aí fazendo mais um videozinho aí pro canal, né, Silvio? O Silvio também tem o canal dele. Sim, canal de mecânica, né? Que é Silvio Segredos da Oficina. Onde eu compartilho lá, né, 28 anos de experiência já na mecânica. E o de trair em movimento. Mas eu tô meio parado no fim dos vídeos lá, não tem sobrado tanto tempo pra estar fazendo tanto vídeo, né, pessoal? É, pessoal. Aqui, pessoal, é o terminal turístico que eles chamam lá. É uma área aqui, uma parte que o pessoal vem no verão, né? Silvio, de excursão, daí coloca os ônibus, fica os ônibus aqui. Tem a oportunidade do pessoal ao vinho, outros largam umas barraquinhas por aí pelos cômodos aí. E é isso aí, olha lá pessoal, Marona, nem vamos sair daqui, pessoal. Olha lá. O mar tá aqui em cima. Tá aqui em cima. Passa lá o salva-vida. Vamos esperar uma onda vir. Tá bem sujo. Quer dar um tubo, pessoal? Sim. Sempre tem demais, pessoal. E olha isso aí, tá um chocolatão. Dá uma limpadinha aqui no. Tá vindo aqui em cima. Tá vindo aqui em cima. Logo que desce essa lombinha aqui, esse barranquinho, a água tava aqui. Teve aqui já. Bem sujo mesmo o mar hoje. Aqui a gente tá na guarita 157, que é no terminal turístico. Quando a gente passa por aqui no verão, é bastante gente assim de excursão, né? Pensa num povo, né? É muito povo. É bastante gente. Pessoal ficar por dentro mesmo. Não é que tá aqui hoje. Hoje é quinta-feira, né, pessoal? Dia 29/7/2022. Hoje é quinta já? Hoje é quinta-feira. Eu pensei que era quarta. Não. Hoje é quinta-feira. Tinha posto aqui. Eles andaram reformando, né? Eles tiraram, era uma câmera. Era uma câmera que tinha aqui.
Aí, pessoal, ó, aqui nessas ruas aqui que ficam, ó, os ônibus de um lado e de outro, e essas calçadas aí o pessoal já faz umas cabanas. Já vão... Sabia que tinha um barulho que tava me... Né? Umas cabaninhas já vão ficando embaixo escondendo só, né, Silvio? Da chuva, que às vezes chove também. E vem lençol e vem uma colcha, tudo eles vão amarrando. O pessoal vem se diverte. Vem se diverte aí. Tem os cômodos, é, tem as crianças. É legal de ver, eu gosto de ver que eles estão aqui. Se diverte. Assim. É, eu já não dou pra isso, já. Eu já não consigo ficar assim, porque daí ali paga banheiro, paga tudo, né? É tudo pago daí. E o banho também, mas não é caro, pessoal, assim, com fim de semana que eles vêm, os banhos, a gente vê ali os valores quando passa. O banho não é caro, não. Não tá, pessoal, indo um barzão. Tem que enviar um papel nessa chave pra ela parar de fazer barulho. Ficando barulhinho nos vídeos que não tem. É a chave aqui da Prudente. Que abre lá atrás a porta nova agora aqui. O Silvio colocou a capota e a capota tem essa chave dele, colocou ali junto e daí ele se incomoda. Não é a van nem nada, né, Silvio? Bateu o sino quando tá feliz, né? Aí, pessoal, aqui é a beira-mar, ó, a rua da, que fica na beira do mar mesmo. Como eu gosto dessa avenida aqui, dessa beira-mar, sabe? Mas... Ah, eu gosto também, só queria que ela fosse... Mas... Ah, andar aqui é muito ruim, pessoal. Queria que ela fosse melhor cuidado. É muito buraco. Imagina se aqui fosse um tapetão assim, daqui até lá em cima. Lá, é, pessoal, essa aqui reto, indo sempre reto. Voltando, ao contrário do que nós estamos indo pro lado da Nova Tramandaí, né? Ao contrário, sempre reto, já vai sair lá no centro, na beira-mar. Seria assim, ó, um pulinho para ir no centro, né, Silvio? Até a gente que mora por aqui mesmo. Fora, né? Uhum. Daí não, tem que pegar Flores da Cunha, tudo trancado ali no verão. Se pega Fernandes Bastos é mais trancado ainda, depende o dia, tranca tudo, que até a sinaleira, o pessoal às vezes não respeita, com pressa, tranca tudo dele. E aqui poder, a gente vem por aqui, se bem que nós íamos, apesar de ser, né, Silvio, ruim a estrada. É, que a gente gosta tanto de passar por aqui. Que a gente vem por aqui. Mas que é pra fugir até mesmo do pique e coisa, mas é muito buraco. Se eles largassem umas camadinhas aqui de asfalto, bah, era muito bom. Porque a pedra ela é muito irregular, né? Na areia até que dura muito, né? Uhum. Vai enterrando na areia essas pedras aí. Pois é, né? E agora eles vão pegar a direita e vão encerrar o videozinho lá na rota, lá na João de Magalhães. Mas é pro pessoal ver se ficar atualizado, né? É, tá se voltando. É um diazinho de inverno mesmo hoje. É, pessoal. Todo mundo escondido dentro de casa. Intocados. Porque aqui tem morador, ali tem roupa na rua, na área. A gente foi lá no centro agora. Voltamos. Foi lá no Buda, na mecânica do Toninho, levou um serviço que eu fiz pra eles lá. É, eu não gravei, pessoal, porque era muita chuva. Não dava pra enxergar nada, era muita chuva. E tava muito embaçada. Não, tá muito embaçado, viu? Tá dando pra enxergar direito a imagem. Tá, mas lá pra cima é que. Mas lá pra cima. Tá tudo nublado mesmo. É que tá tudo nublado. Isso aqui é aquela. Eu gosto no verão mais, pessoal. Vim até aqui fazer minhas caminhadas aqui, ó. Nessa ruazinha aqui, ó. Vai até o mar ali. É bem legal. Antes ela era bem boazinha desse asfalto. Agora tá crítico também, né, Silvio? Sim. Aí, pessoal, obrigado, tá, pelos comentários do videozinho de ontem também, beijar no coração de vocês. Obrigado pelos comentários, pelos carinhos, para todos os vídeos que a gente posta, sempre tem alguém, né, com uma mensagem de carinho assim pra gente. Isso é muito importante, ajuda muito a gente, né, emocionalmente, ajuda o canal também, né, Silvio? Ah, com certeza, né? Curtido e comentário ajuda muito. A gente sempre tem um... Os motiva até mais a fazer os vídeos, né? É. Pra estar atualizando vocês aí, é uns vídeos simplesinho, mas é de coração, cada oportunidade que a gente tem de ir no centro e fazer algo assim, entregar coisa para cliente, eu vou informando vocês conforme a medida do possível.
bem chovendo aí. Se vocês quiserem colocar aí onde é que vocês moram e como tá o tempo aí, aqui agora diz que vai despencar a temperatura, pessoal. Hoje é dia 29, né? Amanhã é o último dia, eu acho, do mês, né? E hoje é o último dia da festa, festa do peixe também, pessoal. Que era até o dia 29/7, né? Da festa do peixe, a gente não foi mais lá, só foi aquele dia lá pra mostrar pra vocês. Depois a gente já ficou ruim, né? Se eu ficou doente. É, eu acho que já fazia uns 2 anos que a gente não ia na festa do peixe, eu acho. É, porque. Não por teve, causa, né? Da, é, por causa não, da pandemia. Fazia até mais, não sei se não fazia uns 3 anos. Não, a gente não dava. Antes da pandemia, acho que a gente já não tinha. Mais, no caso. Então tá, pessoal, aqui a gente sai na. A gente sempre tem dúvida, né? Aqui eu não sei se é Minas Gerais ou se é Fundo da Fim. Pois é. Eu sei que da rótula ali agora pra lá, a gente tem certeza que é Fundo da Fim, mas já dá tudo certo. Aqui é o Atacarejo, ó, João de Magalhães. Eu gosto muito de comprar aqui, ó, fruta fresquinha, ó. E açougue, padaria, tudo, da minha amiga Josi. E é bem boa as coisas que eu gosto de comprar, às vezes também. Eles mesmos, acho que buscam maceados, sempre de novo. O preço é bom também. Tem um dia que tem a promoção. Chegamos na rótula, pessoal, ó, do trevo, pra pegar pra João de Magalhães de novo. Agora a gente dobra aqui à esquerda, continua pra lá Flores da Cunha, e nós pegamos a João de Magalhães, e já nos despedimos de vocês também. Um ótimo fim de tarde pra todos aí, que Deus continue abençoando vocês em nome de Jesus, com paz e saúde. Um beijão no coração de cada um de vocês, pessoal. Silva, dá um tchau pro pessoal aí, Silva. Tchau, pessoal. Tô tão estranho aqui que olha. Então tá, pessoal. O Lolo não veio também, veio só eu e o Silva. A gente deu uma saída rápida. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau. Beijão.